a você assinante do canal Nosso Futebol e a você quem segue a Central do Timão, em nome de KTO, onde a diversão acontece, está no ar mais uma edição do Jornal da Central. Microfone da Central do Timão ligadíssimo diretamente do gramado, da Arena Eurobike. Hoje, Arena Niknet, o antigo estádio Santa Cruz. Não importa o nome, fiel. Importa é que o Corinthians somou mais 3 pontos. Desta vez, fora de casa, goleando o Botafogo aqui em Ribeirão Preto pelo placar de 4-1. Pois é, na marcha da contagem, Ángel Romero abriu o placar, depois do rebote na cobrança de pênalti do Maicon, acabou perdendo a penalidade, no entanto, no rebote, Romero botou para dentro. O Corinthians sofreu o empate, porém, Ángel Romero, inspiradíssimo, fez o segundo dele e colocou o Timão na frente. Pois é, logo depois, no segundo tempo, o Wesley, um golaço, hein? Merecido gol do menino Wesley, que tá jogando muita bola. E para finalizar a goleada por 4-1, Yuri Alberto, o zagueiro abandonou a jogada, mas o Yuri não, bateu firme, sem chance nenhuma pro goleiro do Botafogo, finalizando, fechando o placar em 4-1. Finalmente vamos retomar a partida. O goleiro ficou no chão, foi chamado o atendimento médico. Vou fazer outra coisa. KTO. KTO é o lugar pra você se divertir com responsabilidade. Quer mais diversão? Vai de KTO. O Corinthians, que estava ali desacreditado, agora pode começar a sonhar com a classificação. Por que não? Não é verdade? Meu caro Antônio Oliveira, o técnico do Corinthians, passou pelos microfones na entrevista coletiva e detalhou o que foi a partida. Fala, Antônio Oliveira. Olha, foram 60 minutos de grande qualidade da equipa do Corinthians, que ela consubstancia principalmente os primeiros 15, 20 minutos da primeira parte, onde acabamos por materializar e chegar cedo ao golo. Mas mais do que de acordo com aquilo que é a nossa forma de jogar, acho que cada um dos golos está dentro daquilo que nós queremos, dentro daquilo que com os comportamentos que nós nos comprometemos a fazer. É evidente que houve 15 ou 20 minutos do Botafogo na primeira parte que parece que estava a pairar, que o adversário estava por cima, mas tivemos algumas falhas, como é evidente. Neste princípio vai haver acertos e erros, principalmente na nossa primeira fase de construção, onde o adversário nos massacrou em algumas situações de cantos, de escanteios, de arremesso de linha lateral, de encaixe na nossa primeira fase, e nós, com alguns erros técnicos e algumas tomadas de decisões erradas, possibilitamos que o adversário acreditasse e acaba por chegar ao golo. Corrigimos algumas situações, principalmente alguns espaços que nós queremos explorar na segunda parte, e que nós não estávamos a ter sucesso, principalmente muito por culpa do gramado um bocado pesado, e que não deixava rolar bem a bola. Com a ausência da chuva já na segunda parte e com o ralvado mais seco, é evidente que a qualidade dos jogadores, dentro daquilo que é a proposta da nossa forma de jogar, acabámos por conseguir explorar esse espaço. O terceiro gol é reflexo disso mesmo. Mas a equipa toda está de parabéns. Acho que com naturalidade ela acaba por ganhar o jogo, porque é melhor coletivamente, porque é melhor individualmente, mas não sei se não deixam de ser apenas 3 pontos. Muito orgulhoso destes jogadores, que têm feito um trabalho inestimável, todos sem exceção. Por isso, e porque eles são e serão sempre os grandes artistas deste clube, os meus sinceros parabéns para eles. A vitória é deles. Boa noite. Ana, Antônio, por favor, tecnicamente e psicologicamente, o quanto tem do seu trabalho, principalmente em relação ao Wesley e ao Yuri Alberto no ataque alvinegro?
Bem, boa noite. Obrigado pela pergunta. É reflexo do trabalho deles, não é meu. Portanto, eles é que são os grandes artistas, eles é que se comprometem, eles é que compram e aceitam aquilo que lhes é proposto. E depois é a qualidade e o talento deles que acabam por definir e dar sucesso àquilo que nós propomos em termos daquilo que é a nossa forma de jogar. Porque eu sempre disse, eles têm talento, eles têm qualidade, e eu sempre disse que íamos resgatar principalmente a confiança. Como é que se resgata a confiança? Com vitórias. E a partir desse momento eles têm sido inexistíveis, têm sido muito comprometidos, e por isso o culminar com uma segunda vitória, mas não deixam de ser, independentemente de ser quatro, é apenas mais uma vitória de um longo caminho que nós ainda temos pela frente, porque temos de trabalhar, não é muito, temos de trabalhar bem, e eles é o que têm feito e têm sido fantásticos. Mais uma vez eu digo, a vitória é deles. Falámos do Wesley, falámos do Yuri, mas podemos falar do Rodrigo, podemos falar do Raniel, podemos falar do Fausto, podemos falar do Rojas, podemos falar do Romero, podemos falar do Hugo, do Caetano, do Gustavo Henrique, hoje que se acabou por se estrear, portanto, por todos eles, sem exceção, porque principalmente aqueles que não entraram e que são importantes também para aquilo que é o trabalho diário, que são fundamentais naquilo que é o preparo da equipa para a competição que nós enfrentamos semanalmente, todos eles. Pois é, fiel torcida, como nós já informamos, o Corinthians volta a campo no próximo domingo. Pois é, Corinthians e Palmeiras, grande clássico do futebol paulista, grande clássico da história do futebol brasileiro, dois portugueses no banco de reservas, hein? Pelo nosso lado, Antônio Oliveira, e pelo lado deles, Abel Ferreira. Quem levará a melhor? É claro que é o Corinthians. Vamos torcer, vamos vibrar, vamos acompanhar junto. É, fiel, o time que mais representa o Corinthians nos últimos anos volta a campo hoje, claro. Opa, tem semifinal da Supercopa Feminina na Neoquímica Arena. Corinthians e Ferroviária jogam às 16 horas e 15 minutos. Tomarem as meninas do Timão representando mais uma vez, buscando o primeiro título da temporada neste torneio, a Supercopa, que abre a temporada 2024 para as meninas do Timão. Pra cima delas, brabas! A nota triste da quarta-feira é a derrota do Corinthians no NBB para a equipe do Franca. É, rapaz, infelizmente não deu para o time do argentino Silvio Santander. Uma pena, mas o Corinthians segue no NBB, tem muito campeonato pela frente. Vamos torcer, vamos continuar torcendo para a rapaziada do basquete do Timão. Pois é, fiel torcida corintiana, aqui do gramado do Estádio Santa Cruz, onde brilhou o Dr. Sócrates. Inclusive, o Botafogo e o Corinthians fizeram uma grande homenagem aos 70 anos do doutor, que serão comemorados agora em fevereiro. Parabéns para a organização da homenagem, parabéns para o Botafogo e, claro, para o Corinthians, que aqui como está na nossa camiseta, né, bem exposto, fez o Sócrates ser o Sócrates do Brasil e do mundo, respeitado no mundo inteiro pela capacidade mental e pela capacidade desportista dentro do campo. Valeu, doutor, o senhor é referência e sempre será. Você busca diversão e emoção em apostas esportivas? Ah, então você precisa conhecer a KTO, onde a diversão acontece. Aliás, o QR Code está aqui, ó. O QR Code da Central do Timão. Por isso, fica a minha dica, hein? Use o cupom CDT1910 e ganhe 20% de bônus no seu primeiro depósito de até R$100. E tem mais! Na KTO, sua primeira aposta é sem risco, até R$200. Lembre-se, joguem com responsabilidade. KTO! É isso aí, fiel torcida corintiana, aqui diretamente de Ribeirão Preto, nos despedimos desta vez, agradecendo, claro, toda a audiência em todas as nossas redes sociais. Não esqueça, hein? Sempre, @ Central do Timão em todas as mídias. E claro, todo o conteúdo da Central do Timão, você tem o oferecimento de KTO, onde a diversão acontece. Valeu, fiel, um grande abraço e vai, Corinthians!